Lá vem o Três Letras para o Resgate. O videozão baguala, hein? A máquina tá caindo lá. Filma aqui que eu vou lá. Tá caindo a máquina lá. O negócio de aí.
esquentou demais. Oh, teu telefone esquentou demais. Parou de filmar? Parou, ele apagou. Aí ficou aí o... Aí depois tu me manda. Ferveu? Tem que deixar ele esfriar, tá, Diego? Epa. Agora eu vou dormir. Tô fazendo. Vou dormir um cochilo agora. Tem que deixar o motor dele esfriar, tá, Diego? Tá bom. Falou. Falou.